Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Jack Viagens. Hoje em especial uma viagem, glória a Deus, e com ela, Itapemirim. O carro já encostou, que a gente pegou ele saindo da garagem, né? Já tá aí, 9 horas, no Rio de Janeiro, São Paulo. No Euro 6, no G8 Euro 6, no Volvo, na nova Itapemirim. E uma das plataformas, né? Que antes era do lado ali do desembarque, agora tá aqui no embarque de fato. Então, bora pra mais uma. Bom, por alta ali tem 3 mirim, né? Só que a gente vai no DD. Deixa eu ver se é isso aqui mesmo, se é o outro da esquerda. Ah, é isso mesmo, isso mesmo. A gente tá um pouco atrasado, que a gente vê correndo na garagem. Mas tá aí o carrão, ó, número 6. Volvo R. Tá aí a nave. Vamos dar uma olhada aqui, ó, outra linha. Do Rio de Janeiro para Salvador. Nove horas do Rio para Guarapari, via Campos. E é isso, bora embarcar então. Aqui é o leito cama no piso inferior. Contando aqui com a geladeira, abastecida com água. O interfone fica aqui embaixo. A primeira poltrona aqui da direita com elevatória, né? Então tem esse cinto de 3 pontos, as demais cinto normal, né? Ó, tá com sacolinha para poder guardar o lixo. Tem tomada USB. Chique, hein? Tá bonita essa textura do banco aqui. Ó, tanto pode deixar assim deitado, né? Inclinado, como esticado, quer ver? Bom, pra eu deixar aqui uma poltrona já reclinada. Não tá 100% reclinada porque tá um pouco pesado pra deitar, né? Mas de fato virou uma cama, beleza? Tem a cortina aqui individual, né? Privacidade. Aqui embaixo tá contando 55, 54 por alto. Deixa eu controlar as duas. Vamos lá, nessa padrão aqui. Uma lixeira aqui perto da escada. Isso aqui é a reclamação. Tá quase pau a pau aqui com a renovação do grupo JCA, mas acho que tá de boa. Vamos ver quantos lugares tem aqui. Ó, pra quem não sabe, esse São Luís aqui é touch. Encostou aqui, ligou apagando. Geladeira abastecida. Tomada 110. Seis lugares. Testar a reclamação aqui pronto. Tá bom.
Pessoal, bom dia. Meu nome é Humberto, sou motorista, vai estar conduzindo vocês até São Paulo, Tietê. Nossa estimativa de viagem em torno mais ou menos 6 horas e meia. Daqui a 3 horas a gente vai fazer uma parada de 30 minutos. Peço por gentileza que vocês observem o número do ônibus, para que vocês não possam pegar o ônibus errado. Peço também por gentileza que vocês usem o cinto de segurança, que é de uso obrigatório. As saídas de emergência são sinalizadas em vermelhos pelas laterais e por cima, espero que a gente não precise usar. Tem água aqui na geladeira, tem uma geladeira lá atrás também. Tem Wi-Fi, geralmente vocês precisam fazer um login. No mais, uma boa viagem para vocês, vamos com Deus. Confira os valores de cada classe. No dia viajamos no piso superior como horário convencional, mas em um ônibus semileito, viajamos cerca de 424 km, com duração de viagem entre 6 a 7 horas. Esqueci só esse detalhe aqui do adesivo da Mirim na frente. Que aí quem quer ver paisagem fácil é na 1 e na 2. Na 3 mais ou menos. Agora na 4 aqui mata de vez. Mas não é pior do que aquele plotado da JBL.
isso aí, paradinha de 30 minutos aqui no grau. Estrela. Em que luz, São Paulo. Aqui é a parada oficial da Itapemirim. Nos tempos de glória que era lotada de mirim, né? Mas pelo horário aqui é assim mesmo. Mas tem um levar por aqui. E esse de turismo. Então tá aí. Estamos aqui novamente no grau Estrela, né? Nosso carro. O carro anda bem. É Volvo, nossa senhora, hein? Pena que o custo de manutenção é caro, né? Mas que anda bem, anda, viu? O motorista aí dando aquela moral pra gente. A gente tava conversando aqui até a entrada ali. Então, a condução aqui tá excelente, né? Carro confortável de fato. O ar tá geladinho, geladinho. Por enquanto não é hoje que a gente vai no leito cama, né? Mas quem sabe um dia, né? Nossa, o leito tá ótimo já. Tá ótimo. O Wi-Fi não cheguei a testar não, tô usando meus dados aqui para poder gastar o máximo possível, tá quase vencendo. Mas tem a oferecer, né? Igual anunciou no início da viagem. Tomada USB, como viram, 110 também. E é sobre isso. Uma paradinha aqui, uma 2 horas e meia de viagem mais ou menos. Aí estamos aqui. Vamos lá. Encheu o bucho. Chegando mais um irmão gêmeo ali. Uma becolinha aqui, tá? Deixa eu parar aqui do ladinho. Também para São Paulo. Ah, sim, 20 horas. De Teófilo Tone, Minas Gerais, para São Paulo. Mostra rápida aqui do grau Estrela, tá reformado também, tá acompanhando a tendência das outras redes. O banheiro infelizmente tem que pegar comando para poder usar, né, e dar essa volta toda para sair. Não tá aí, é de graça, só tem que dar a volta só. Meio dia 23, ainda aqui no grau Estrela. Revisão de câmera aqui, então não repara se não tiver com a imagem inferior ou tremendo aí. Aí de volta à estrada. E aí, quem ganha? Volvo, Mercedes ou Scania? A gente está a bordo do Volvo, hein? Não esquece. Thank you.
chegamos aqui na paz, segurança no conforto. Pois bem, chegamos aqui na paz, na segurança, no conforto. Agora são 3h33. Aqui que o motorista pegou o desvio aqui pela Ayrton Senna, mas se não fosse pela chuva até que chegaria um pouco antes de fato, né? Era previsto aí de 6 horas e meia de viagem. Mas chegou tranquilamente. O carro não foi cheio, né? Acho que não foi ninguém no leito. Em cima acho que mais 16 pessoas, mais ou menos. Mas sucesso. Então é isso aí. Vamos lá pro feedback final, né? Mesmo com um certo atraso na questão do trânsito, teve ali perto da Serra das Araras, né? E da chuva também. Chegou no tempo previsto, tranquilo. Paz na segurança. O motorista conduziu super bem. O carro anda demais. Esse Volvo aí, rapaz. Foguetão, hein? Mas show de bola, hein? Outra na macia. Uma boa reclinação. Pra quem tá na frente tem espaço bom, né? Agora atrás ali eu vi que tem um certo aperto ali, mas é viajável, tranquilo. O leito cama aí não tem que reclamar, né? Porque leito cama. Não existe leito cama ruim. É isso. Tomada USB ok. O Wi-Fi não testei, tava nos meus dados. Mas tem Wi-Fi. Tem tomada 110. Aqui é um vídeo meio que complementando uma viagem que eu fiz, né? No New G7 1200